Hoje eu vou passar para vocês cinco coisas que podem machucar o bebê dentro da barriga da mãe. Então seja muito bem-vinda de volta por aqui. Eu sou Cássia Mello e eu sou mãe de cinco. E eu sei todas as dúvidas que a gente tem, principalmente quando a gente é mãe de primeira viagem, né? A gente tem medo de comer, a gente tem medo do que vai beber, como vai dormir, se usa salto ou não, enfim. Até de namorar a gente tem medo, né? Inclusive essa é a primeira questão. Namorar durante a gestação pode machucar o bebê? O que que acontece? Uma das minhas gestações, eu tive uma relação e depois tive um pequeno sangramento. Logo que terminou. E aí eu entrei em pânico e já liguei pro médico, porque eu fiquei morrendo de medo de estar perdendo meu bebê. Eu tava numa gestação bem inicial, eu tava ali com umas 8 semanas mais ou menos, e aí já liguei pro meu médico e falei, né, que eu tinha tido uma relação e que eu estava tendo um sangramento. E aí ele me passou a seguinte informação: se eu não tinha cólica, e se aquele sangramento aconteceu, pouco, uns raios de sangue, né, ou um iniciozinho de menstruação, assim, mas parou, eu não precisava me preocupar, mas que eu deveria observar aí umas 2 horas e ver quais eram as próximas coisas que iam acontecer. E aquelas 2 horas para mim foram uma eternidade, porque eu quase morri do coração, porque era uma gestação muito desejada, eu tinha demorado bastante para engravidar. Mas, graças a Deus, não era nada. E aí ele me explicou que esse sangramento que acontece às vezes durante a relação sexual é porque a gente tá com uma vascularização muito grande ali, uma circulação de sangue muito maior. Uma circulação de sangue muito maior que faz com que, dependendo do atrito que aconteça ali, a gente pode sim ter um pequeno sangramento. Namorar durante a gestação não machuca o bebê de forma alguma. Segundo o obstetra, nós temos no final da vagina, a gente tem um colo uterino que é duro como se fosse a ponta do nosso nariz. Depois a gente tem a bolsa com líquido amniótico e só depois que vem o bebê. Então não tem como, né, no ato da relação sexual, alcançar ali a cabecinha do bebê. Então isso tu pode ficar tranquila que não vai acontecer. Então vamos lá. A primeira coisa que uma gestante nunca deve fazer é raio-x. O raio-x é altamente prejudicial em qualquer fase da gestação. O raio-x só deve ser feito na mulher gestante quando seja, assim, numa situação extremamente necessária, onde a mãe do bebê já corre um risco de vida. Então é necessário fazer, então vale mais a pena correr o risco de fazer o raio-x do que perder a mãe e o bebê. O raio-x pode causar diversas malformações no feto. Então, por isso que tem que ter um cuidado e não fazer o raio-x. Acontece muito com as gestantes, né, quebrar o pé, né, torcer o pé, escorregar. Então, tem que ter esse cuidado. Mesmo que o médico, né, traumatologista, às vezes diz, né, não, vai lá, pede o raio-x. Conversa com o teu obstetra, porque cada médico é de uma área específica e cada um quer cuidar da sua parte, né? Então, conversa com o teu obstetra e avalia esse risco. Segunda coisa que pode, sim, machucar o bebê durante a gravidez, e que muitas mulheres fazem isso, e eu também fui uma dessas mulheres, é dormir de bruços. Gente, dormir de bruços até a 20ª semana de gestação não é tão arriscado, não tem perigo, não tem risco de morte no bebê, porque ele ainda não tem peso suficiente, ele tá bem protegido, ele não cresceu tanto ainda. Agora, a partir das 20 semanas, o bebê começa a ganhar peso, ele começa a crescer mais, nosso corpo começa a circular, a ter uma circulação sanguínea maior. A partir dessa fase, se a gente está deitado de bruços, a gente pode, sim, machucar o bebê, porque a gente está comprimindo, tá? Apertando o bebê. É diferente de quando a gente está no início da gestação e está sentindo uma calça apertada, né? Tá botando uma roupinha mais justinha, isso não vai machucar o bebê. Agora, dormir de bruços, a mulher deve ter muita prudência. A gente deve dormir sempre virada para o lado esquerdo, porque a gente tem as nossas artérias uterinas, né, que é aqui na região inguinal, aqui nessa parte, deixa eu mostrar para vocês, aqui embaixo, né, a gente tem as artérias uterinas que levam o fluxo sanguíneo ali para o útero, para o cordão umbilical, que leva, que chega no bebê. Então, se não tiver aí uma boa vascularização, pode prejudicar a oxigenação do bebezinho. Então, por isso, a mulher não deve nunca dormir de bruços a partir da 20ª semana de gestação. Terceira coisa que pode machucar o bebê durante a gravidez é uma queda, né? Se você tiver uma queda, principalmente se essa queda for em cima da barriga
ou se você cair de bunda, né, no caso, tiver um impacto, né, cair de uma altura, por exemplo, né, essas coisas podem sim machucar o bebê, né, pode causar um parto prematuro. Dependendo da fase da gestação que a mulher tem, eu já vi casos, quando eu trabalhei no hospital, da mulher já tá no final da gestação, já quase com o bebê para nascer, e ela cair limpando o banheiro, alguma coisa assim, e realmente perder o bebê por causa desse tombo. Esses impactos podem causar o descolamento da placenta, pode fazer com que o bebê, com o próprio impacto, pode perder a vida, sim. Então tem que tomar cuidado. Se tu tiver qualquer tipo de queda, tu tem que ir no hospital. Mesmo que tu não sinta nada, mesmo que tu esteja se sentindo bem, tu deve sim conversar com o teu obstetra e procurar ir na maternidade para ver os sinais vitais do teu bebê. Quarta coisa que pode machucar o bebê dentro da barriga da mãe é tomar choque. Tem que ter muito cuidado, porque tudo que a mulher sente, o bebê sente. Então, se tu estiver lavando roupa, jamais coloque, abre a tampa da máquina e coloque uma roupa lá dentro e soca ali com água e eletricidade. Isso é muito arriscado, é muito perigoso, até sem estar grávida, de tu morrer eletrocutada. Então, se tu tinha costume de fazer isso, para, pelo amor de Deus, tá? Porque é muito arriscado tu perder a vida aí com a mão dentro da tua máquina. Porque água e energia elétrica não combina. E se tu tomar um choque elétrico, provavelmente esse choque elétrico que tu vai sentir vai ser passado e vai dar um pico nos batimentos cardíacos do teu bebê. E isso pode sim levar o teu bebê a óbito, né? Fazer com que ele entre em sofrimento fetal. Então diversas coisas podem acontecer se caso tu leve um choque elétrico. E a quinta e última coisa desse vídeo que pode fazer com que o teu bebê se machuque dentro da tua barriga é o uso de drogas, álcool e cigarro. Isso sim é muito prejudicial pro bebê. O uso de tudo isso pode fazer com que o bebezinho não tenha um bom peso e entre em sofrimento fetal, você tenha um parto prematuro. Então às vezes a gente diz assim, ah, eu vou fumar só um cigarrinho, ah, eu vou no churrasquinho, vou tomar só uma cerveja. Mas, assim como tu tem aquela sensação assim de molezinha, gostosa, o teu bebezinho também, né, vai ter alterações nos batimentos cardíacos dele, né? E tu tem que se lembrar que tá uma movimentação louca no teu organismo aí, nesse bebê, para ele se formar. São milhões de células ali que estão trabalhando 24 horas por dia, 7 dias por semana, para formar o teu bebê e ele ser saudável. Então lembre que se esse bebê nascer com alguma má formação, com algum problema de saúde, né, ou na pior das hipóteses que tu venha ter um parto prematuro, esse bebê não resista, tu vai carregar essa culpa pro resto da tua vida por causa de uma cervejinha. Então nem sempre vale a pena. Sempre a gente tem que estar bem antenada nessas coisas. E também tem um outro vídeo que eu fiz aqui no canal sobre alguns chás que são prejudiciais, que podem causar até o aborto, né, a morte do teu bebezinho. Então vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo para te dar uma olhada depois nesses chás que também podem colocar em risco a vida do teu bebezinho. Se esse vídeo foi útil para ti, não esquece de curtir ele, não esquece de comentar aí embaixo quantas semanas que tu está, que eu quero muito saber. Eu vou ficando por aqui e te espero no próximo vídeo. Tchau.